YouTube, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim aqui gravar uma slime muito legal, né, gente? Bom, gente, eu vim aqui gravar uma slime. Não é a minha primeira, porque eu já tenho essa daqui, ó. Que ela é com isopor branca e glitter, ó, prata. E também tem essa daqui, ó, que é amarela com bolinha de isopor e glitter azul e vermelho, gente. Muitos glitters. E agora eu vou fazer uma azul, gente, uma azul. E vamos lá, gente. Eu vou pegar aqui o pote tá todo cheio com esses glitters aqui, ó. Que eu vou errar, gente. Calma aí. Ai, gente, muito legal fazer slime. Eu ganhei todos esses kits amanhã, gente. Hoje, quer dizer, ontem. Eita, cachorro. Foi ontem e... ai, tá muito legal. Tô botando aqui a cola, gente. E eu vou ver aqui, ó. Já tá bom. Deixa eu ver, já tá bom. Já tá bom. Agora sim já tá bom, gente. Agora eu vou botar a espuma de barbear, ó. Tem um cheiro muito bom. Tá bom. Agora eu vou mexer aqui, ó. Vou mexer, gente, ela já tá pegando no ponto. Olha aqui, ó. Tá vendo? Ela já tá mais grossinha, gente. Então, ela já tá pegando o ponto de slime. Olha, meu Deus. E, gente, ela já tá ficando mais grossinha. E agora tem que misturar bem a espuma com a cola. Pronto, já misturei. Agora eu vou pegar aqui o corante azul. Ele tá lacrado, gente, e é um saco pra tirar esses lacres. Então, quando eu já tiver com o corante aberto, eu volto aqui, tá bom? Gente, já tirei. Esse lacre foi muito fácil de tirar. Os outros do rosa e do amarelo foram bem difíceis. E vamos lá, gente. Vou pegar aqui o corante e vamos ver. Eu quero um azul claro. Tá bom. Gente, botei uma gotinha. Vou ver se dá pra mostrar pra vocês aqui. Eu peguei uma gotinha, ó. Ó, gente, botei uma gotinha. E agora vamos mexer. É, gente, não vai dar pra mexer assim, né? Porque senão eu não consigo ver, né? Senão eu não consigo mexer. Bom, deixa eu botar um pouquinho mais pra baixo aqui. Ó, vou misturar assim pra vocês verem. Nossa, gente, é muito forte esse azul. Ah, não, gente, ficou claro. Com azul clarinho. Eu acho que ficou claro até demais. Não sei, gente. Será que eu coloco mais? Acho que sim. Só um pouquinho. Pronto, tá ótimo. Gente, eu até tinha esquecido que eu até tinha esquecido de botar nas minhas duas slimes. Eu vou lá pegar o sabão líquido, gente, pra botar nas slimes. Porque ele deixa cheiroso e é muito bom pra slime. Deixa macia também. Olha, gente. Gente, ficou um azul muito clarinho, ficou muito bonito. Eu vou lá pegar o sabão líquido e já volto, gente. Pronto, gente, voltei aqui. Ó, o sabão líquido é rosa, mas não vai interferir em nada. Que é tipo um rosa clear, ó. Tá bom, meu Deus. Tá bom, minha gente. Olha como é que tá ficando, gente. Deixa eu misturar aqui. E como eu falei, não deu em nada. Nossa, tá muito cheirosinha. Tá muito cheiroso, gente. Gente, pra quem não sabe, eu tô usando a cola Kit, ó. É muito boa pra fazer slime. Então, as mais indicadas são ou a Kit, ou a Acrylex, que também é muito boa, ou a... como é que é o nome? Ou a Pretty, gente. Todas essas três são muito boas. Nunca testei as outras. Vou usar esse glitter aqui, ó. Dourado, gente. Eita. Pronto. Daqui o glitter dourado. Meu Deus. Jesus Cristo. Tá ficando muito linda. Olha aqui, vou mostrar pra vocês. Olha aqui, Jesus. Me fala uma foto que é a slime mais linda. Meu Deus do céu.
Gente, ela tá com muito... Olha, gente, como a cor ela é muito clara, o glitter super apareceu, gente. Eu não sei se vai dar pra mostrar pra vocês, mas o glitter super apareceu, olha aqui. Não tá dando pra vocês verem não, ó. Calma, deixa eu pegar aqui a colher pra ver se vocês estão vendo, gente, olha aqui. Ó, agora dá pra ver, ó. Olha, gente, esse glitter. Meu Deus, olha aqui. Jesus. Gente, apareceu super o glitter. E olha aqui, gente, minha mão já tá toda suja de corante rosa. Esse corante rosa minha manchou toda, olha aqui. Mas ficou muito lindo. Bom, gente, agora é a hora de ativar. E eu vou pegar aqui um pouquinho de bicarbonato, ó. Vou botar só um tiquinho. Vou botar com o dedo mesmo. Gente, tinha uma pedra de bicarbonato aqui dentro. Tá bom. Acho que eu pus até demais, ó, gente. Agora não tem como botar pro pote. E minha mão ficou toda suja. Vou tirar isso aqui da frente da câmera. Beleza? Agora eu vou pegar aqui a água barricada. Eita, já tô jogando aqui dentro, gente. Tô ficando doida. Gente do céu. Agora eu vou misturar aqui, ó. Assim mesmo, gente. Misturar mais um pouco. Misturar mais um pouco. E jogar. Eita, gente, eu joguei tudo. Gente, vocês viram? Que é pra fazer slime super presta. Ui. Tá, acho que eu vou botar só isso. Calma aí, deixa eu voltar a câmera um pouquinho mais para baixo pra vocês poderem ver. Ó, gente, já deu uma consistência super diferente, ó. Na verdade, eu acho que não deu, sei lá. Gente, tem muito medo de colocar muito bicarbonato, que aí pode ficar forte o ativador. Eu não sei que ficou forte. Aí eu jogo tudo. Aí dá ruim. Não, mas olha, gente, tá boa. Gente, quando ela estiver ativada completamente, eu volto aqui pra mostrar pra vocês, beleza? Fui! Pronto, gente, já ativei a slime. Demorou muito, mas ela tá muito boa, e é isso que importa. Demorou muito pra ativar, ela ficou muito grudenta. Na verdade, gente, demorou muito pra ativar. Eu acho que foi por causa do sabão líquido, mas o importante é que ela ativou. Ainda tá grudando um pouquinho, mas tudo bem. Então, só um pouquinho mais aqui, ó. Só pra ela parar de grudar. E ó, já parou de grudar, gente. Gente, olha onde eu vou parar slime. Pronto. Gente, vou arrumar tudo aqui e daqui a pouco eu volto, porque tá tudo uma bagunça. Mas ó, ela já ficou boa. E é isso, gente. Calma aí que eu vou arrumar e daqui a pouco eu já volto pra terminar a slime. Bom, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Olha aqui, ó. Ela já tá pronta. Ficou muito boa, muito macia. Ainda tá grudando um pouco, mas tá ótimo assim, gente. Olha aqui, tá muito boa. Cheia de glitter, a cor ficou ótima. E é isso, gente. Tá muito linda, meu Deus. E amanhã tem mais vídeo de slime aqui no canal, gente. Então você não pode perder. Beijo, gente. Tchau.